Nothing more for you. Eu continuo aqui, Muziva, hoje no dia do grande Ferrugem. Ferrugem que tem uma história em Cuiabá bacana. Ferrugem, primeiramente, prazer ter você novamente em Cuiabá. Vai quebrar tudo hoje aí. Prazer todo meu, estar contigo é sempre bom. Você que é um cara defensor do samba, é super apoiador do meu trabalho. Essa é a primeira vez que estive aqui em Cuiabá. Verdade. E a gente não tem essa oportunidade de estar tantas vezes aqui, então quando a gente vem sempre é muito especial, né? 20 anos de programa Variedades. Hoje aqui em Cuiabá, em Mato Grosso, eu estou em 3 canais de televisão. Canal 27.1. Canal 11.1 e canal 12.1, que eu estreio. Estreio domingo agora! Até o bolso do homem, como é que tá? 3 canais, estreia domingo agora, meu irmão. Glória a Deus, meu irmão, glória a Deus. Isso aí é resultado de um trabalho bem feito, sem dúvida alguma, é abrangente e que tem a aprovação da galera, né? Ferrugem, a gente tava falando de futebol aqui, o Botafogo vacilou, mas o Flusão, sábado agora, não vai vacilar não, né? Não tem mole, certo? Não é possível que a gente vai perder para um time que só empatou até chegar na final, né? A gente tem muito mais time, muito mais liga, muito mais grupo para poder ganhar do Boca Juniors, se Deus quiser. Vou estar lá no Maracanã, vai ser lindo demais. Você vai estar lá? Com certeza, vou cantar. Leva a nossa energia. Ó, a galera que não sabe, eu vou cantar no show da final, o show que rola antes de começar o jogo. Eu vou estar lá cantando, animando a torcida do Flusão e vou ficar pro jogo também. Olha que energia, o programa Variedades começa um pouquinho antes da final, o nosso programa de televisão. E tu já vai mandando energia positiva pra torcida. Lógico, essa matéria já vai pra lá. Com certeza. Agora e o Fogão hoje vacilou, né? Deu mole, infelizmente deu mole, acho que uma vantagem que tava ali na mão, né, Paizão? Você tava entrando e a gente tava falando disso agora. A vantagem que tava na mão não podia deixar escapar, mas também o Hendrick fez mágica também, né? O moleque jogou muito hoje, meu Deus do céu. O goleiro também vacilou pra caramba. Deu mole também. A CBF ajudou, o juiz ajudou. Ih, rapaz, o cara tava saindo de casa agora, o John, como é que é o nome dele? John Castor. Ele falou que o presidente da CBF tem que pedir demissão amanhã de manhã. Tá uma confusão lá, meu irmão. É verdade. Barra da Tijuca vai parar. Olha, Barra da Tijuca, pelo amor de Deus. O meu querido secretário, não, o ministro da Justiça, Flávio Dino, falar que na Barra de Justiça só dá bandido, você tá equivocado. É muita eu gente. Moro perto da barra, qual é, meu irmão? É, não é esse negócio, tudo bem. Agora, porra, logicamente que o esquema tá todo fora dali. Os grandão estão ali, mas ali não, ali mora muita gente boa. Inclusive mora Ferrugem, mora Romário, mora Edmundo, todo mundo mora lá. Todo mundo mora lá. Xande de Pilar mora lá. Geral tá ali, a galera do samba, a galera da bola, tá todo mundo ali. Sempre! E a gente fica como amor sempre. O nome daquela pessoa sempre. Adora mesmo, decora sempre. Ô Ferrugem, queria dizer pra você que é um prazer ter você novamente em Cuiabá. Obrigado por você atender a gente aqui novamente. Que Deus te dê muita saúde, ilumine sua carreira, seus projetos. Estamos chegando no final do ano, parece que não. Mas já chegamos no final de ano. Já tá tudo enfeitado de Natal, de Papai Noel. A gente chegou no hotel ali, já tá cheio de Papai Noel. Deixa aí que mensagem você vê, né? Pra galera aí. Ah, desejar um ótimo fim de ano a todo mundo, que a gente possa se encontrar mais vezes aí no ano que vem. Esse ano já não vai dar mais, porque a nossa agenda não vai permitir. Mas espero poder voltar aqui a Cuiabá, pelo menos mais de uma vez no ano que vem, pra gente poder se encontrar e fazer muita festa junto aí. Deus abençoe. Eu vou em janeiro, vou estar no Rio de Janeiro o mês inteirinho, que eu não tiro férias o ano inteiro. Tem prainha, janeiro é dia de prainha. Prainha do seu pagode. É isso aí, dia 28 de janeiro, tá convidado. Se tiver por lá, vou lá então. Chega lá pra cobrir. Só vou voltar dia 29. Coisa linda, tá certo. Grande Ferrugem, marcando presença aqui na Muziva. Esse cara é fera. O primeiro show que eu vi de você, que eu vi falar de você, foi lá na Lapa. Salvo engano, o pagode lá daquele cara que dança. Foi do Carlinhos Jesus. Carlinho Jesus. É verdade. Você é nem verdade. Era conhecido ainda. É verdade. Foi Parada da Lapa, se eu não me engano. Não lembro agora. Mas Parada foi no pagode junto com o Dinei. Exatamente. Exatamente. Foi coisa boa. O pessoal já tá falando para, o outro ali já tá dando uma pose pra mim. Fala, porra, caralho, você não vai parar não com o Grande Ferrugem hoje aqui na Muziva. Esse cara é show, esse cara é fera, quebra tudo. Aqui na Muziva, meu amigo Ferrugem.
pra você, tamo junto. Que dentro dos meus olhos é atrás de você.